Bem-vindo ao canal Padawan Play. Quem fala com vocês é o Padawan. E galera, tô trazendo aqui mais um desafio Forte Byte de número 49, encontrado na caverna de gelo do Trog. Bom, vamos jogar como sempre aqui, equipe Tumulto, né? Acho que é mais tranquilo, eu acho, também tenho certeza. E vamos nessa. Quando o ônibus estiver decolando ou decolado ou voando, eu volto. Muito bem, galera, muito bem. Saímos do lado correto. Vou dizer aqui já a coordenada, onde tá. Bom, se eu soubesse, tiver certo. Depois, no final, a gente vai confirmar. Mas, se eu não me engano, ele tá aqui, ó. C9 ou B9, deixa eu ver. Cara, eu acho que ele tá aqui, ó. É B9. É aqui, nesse lugar aqui. B9, nós vamos pular aqui no B9 diretão. Já deixo aqui o recado para vocês, se inscreva aqui no canal, me siga no Twitter, trazendo várias matérias aqui, várias notícias de games, muito importante, games e alguma coisa de tecnologia, mas por enquanto só games. Tem muita coisa para poder trazer aqui pro canal. Então vamos lá, eu acho que tá aqui no B9, ó, é aqui mesmo, nessa caverna aqui, ó. Sabia que tava aqui, sabia. B9 para... vamos lá, aqui, ó. Caverna do Trog. Aí, ó. Já cai na boa. Já pegou a bagaça aqui. Onde é que tá? Vou pegar já aqui o negocinho. Aqui fora não tá. Opa! Criança. Que beleza. 49 tá aí, ó. Peguei. Show de bola. Mais um objetivo. Mais um Forte Byte concluído. Se você gostou desse vídeo, se inscreva aqui no canal, me siga no Twitter, Facebook, nas redes sociais aqui todas, não esqueça de me seguir, muito importante. E se inscreve e ativa o sininho, não serve pra nada, mas ativa aí porque eles dizem que serve. Mas não serve, né? A gente sabe que não serve. Valeu galera, aqui os vídeos são rapidinhos, curtinhos, só pra poder mostrar pra vocês onde está o Forte Byte, pra ajudar vocês aqui a concluírem suas missões e ganharem XP e V-Bucks. Falou? Valeu mais uma vez, agradeço a audiência, um abraço, fui!